Usar sabonete pra lavar sabonete. Antiga? É isso, meu irmão. E tomou de gente, quanto mais exigente. A cueca freada, faço de pra deixar cuecão cheiroso, meu irmão. Use o Iji. Use o Iji. Calcinha e cuecão. Um ca... Que a vida é trimbala, parceiro, e a gente é só passageiro.